Feche os seus olhos. Há uma unção de Deus aqui. Há uma unção de Deus aqui sobre a congregação. O Espírito Santo de Deus está falando para mim, escute isso. Eu vou cumprir a promessa. Ele mandou eu dizer isso para você. Ele disse, diga para a igreja, filho, eu vou cumprir a promessa. Rika suicanda, so de bla. Sweetbandarabas weikai. Alaba, suicadabada suican. Nanam ianda suika. Alaba suekai. Olha no relógio, diz o Senhor. Sweetekana manana yasweik e veja que a hora já chegou Na candar suê de candaraba candarai vou eu fazer um grande rebuliço diz o Senhor tenho eu trabalhado e agido no oculto onde tu não tem visto anabi andarás suê anamanaiuê Será como despertar de um sono? Será como acordar assustado no meio da noite? Porque eu vou surpreender a minha igreja. Arabadaraçu e e vou eu fazer algo portentoso grandioso wa rabba darashi kandarabba dará sua os olhos dos homens rabba É impossível a suikanda sou de bla suikanda na já não tenho preparado eu todas as coisas arabadara su já não tenho eu colocado todas as peças no lugar na swikandamaná não sou eu um estrategista de guerra araba swikandanamana su já não posicionei eu os meus exércitos na swikand Danamana suídekan danamana Ah povo meu povo meu naviam da badai Assim como o sol nasce todas as manhãs e a lua sobe todas as noites Se essas regras fixas do universo se desfizessem, talvez a minha palavra não se cumprisse. Mas eis que vos digo: que cada vírgula, tio e ponto, cumprir-se-á rigorosamente a tempo e hora determinado. Acorda, tu que dormes, desperta, noiva minha. Porque em breve eu voltarei para lhe buscar. Eba, show, deblaiaçu e candarabadai. Ebiandaçu, debarabaçu e candarabadai. Prepara teu coração, narandaçu e Prepara o teu coração, laramandarabaçu e Porque vou eu chacoalhar a terra por esses dias. Uh! E haverá um grande estrondo na abraço e candaraba, suicandaraba sou su canda sou deblai e vou eu fazer algo extraordinário na terra chamada Brasil Rabada, bandada su candará ou sou, bla e anda na Maná sui e vou eu livrar a minha igreja. Arabaço e show Digo para vós quantas horas na lá me anda de Não tire os olhos do seu relógio, necam a e su, porque tenho eu pressa em resolver esse negócio. Assim diz o Senhor, aleluia. O oh, Espírito Santo de Deus toca papai na tua igreja, abençoa Senhor o teu povo, meu Deus quebra nessa noite toda palavra de maldição, lança por terra Senhor nessa noite todo o espírito de opressão. Eu te peço, Deus, que venha cumprir-se na vida de cada um dos irmãos, Senhor. A Tua promessa, a Tua palavra, meu Deus, em nome de Jesus, que a Tua bênção esteja e permaneça sobre cada um de nós hoje e sempre. E só quem crê diz comigo, amém! Dá uma salva de palmas para Jesus. <laughs> Aleluia! Eu, deixa eu contar uma coisa para vocês, aí, Cara, vocês estão tá, preparados aí, irmão? Eu, irmão, ontem eu tive eu, eu tive uma, uma, uma visão ontem nervosa. Eu, eu não posso mais falar essas coisas, vocês sabem disso, né? Trazer ela literalmente, aquilo é que eu vi ontem, né? Mas eu vi pés é, dentro de, de, de sapatos de couro de cano alto, pretos, homens, uns atrás dos outros. Com seus pés dentro de sapatos pretos, bem engraxados e brilhosos, que batiam seus pés no chão com força. <laughs> eu vi uma, uma explosão enorme. Entendeu? Enorme, irmão, eu via. E a gente adormecia de um jeito e acordava do outro. E sabe o que Deus falou para mim? Eu vou surpreender o meu povo. <laughs> <laughs> eu tô falando da visão, eu tô lendo o um jornal para vocês todos os dias Você tá vendo a treta que tá dando por causa desse negócio aí Você tá vendo, você tá vendo os caras xingar Os caras falar que eles são bosta Que eles são lixo Você tá, ve tá vendo isso no jornal Você tá vendo isso Não tá? Os caras tão cagando na cabeça deles Entendeu, irmão? Cagando na cabeça deles

Sui decandara badara sou de blanta. Estou eu quebrando cadeias nessa noite. Haraba sui canda sou. labaias sui candara. Ah, filho meu, te bandada ia sui candanai. Estou eu quebrando cadeias. Estou eu arrancando âncoras. Que estavam te prendendo na Estou eu hoje quebrando decretos na O homem decretou sobre a sua vida, mas eu hoje mostro que sou Deus e estou quebrando decretos. Nebada, Sou eu quem abato aquele é que se levantou, diz o Senhor. Ai, sou de Porque ninguém é mais alto do que eu. E os homens têm se levantado para querer tomar o meu lugar, dizendo: eu sou como Deus, por isso eu o abato nessa noite, diz o Senhor. Suicandará, sou deblas, suicandai, abia, suicandará e a minha igreja terá notícias do que decreto hoje eu no céu. sou a queda de um grande homem Nebanda manará dentro dessa nação Suibanda Namanaí. Lebandarabada yasu. Que pensa que é Deus, que acha que é Deus, que age como Deus, mas eu sou o Senhor que faço justiça. Ni candarabi, sui kandaraba, show de black. Abaçou né, canta sui kandai. Abadada yasue. Estou eu hoje fazendo homens assinarem papéis, hoje. Que vão se refletir ainda em alguns dias na terra Arabadaraçu. Lembram Barabasu e Canda. Sobre esta nação Neca. Suicandarabadaraçu. Arabadá, quebrando decretos estabelecidos por homens que se acham poderosos. Nabian e Canda aadará su candaabada canda sol de canabada alegra o teu coração meu povo povo meu alegra o seu coração porque eu sou o senhor que te guarda na birá su candara sul Estou eu movendo os céus e terras, ai show de blanda, muitos estavam com os seus pés firmados sobre a sua arrogância, mas hoje eu quebro a arrogância dos homens, né, cantar e como um grande terremoto vou eu chacoalhar essa terra chamada Brasil debian abalando estruturas destruindo grandes construções né que Antarabaui Baia de blai e vós ouvireis sobre isso em poucos dias nos jornais dessa nação. E vão lembrar, né, que andarabada, que eu o Senhor disse isso. Suica andarabada, yeah oh. suicandarabada. Papai do céu, em nome de Jesus. Abençoa o teu povo e a tua igreja no poder e na autoridade do nome de Jesus. Amém e amém. Se você crê nisso, dá uma salva de palmas para Jesus.